noite. E aí, beleza? Preparado para resolver uma questão de biologia dentro do caderno de Ciências da Natureza do Enem de 2016? Sim? Então vamos lá. Quero chamar sua atenção aqui para a correlação entre as questões em cada um dos quatro cadernos e chamar sua atenção também para o tema dessa questão. Temos aqui uma questão que retrata ecologia, de maneira mais específica, a relação presa e predador, através da análise de uma situação-problema. O Enem, dentro das suas diversas habilidades e competências exigidas, ele quer que você saiba interpretar experimentos e chegar às devidas conclusões a partir dos resultados. Tudo bem? Nesse caso específico, olha só o que a gente tem. A questão nos forneceu um quadro comparativo, uma tabela, e ele queria que a partir desse quadro comparativo você pudesse concluir a seguinte informação. Ele queria saber o papel da predação por peixes na densidade e tamanho das presas de uma região rochosa, né, de espécies exóticas de uma região rochosa. Aí você fala assim, Davis, peraí. Quer dizer que são duas informações? Sim, você vai observar o papel da predação do peixe em relação à densidade, ou seja, em relação à população, né? Ou seja, quantidade de indivíduos por unidade de espaço, e o tamanho da presa, ou seja, o tamanho aqui no caso que é dado em centímetros. Tudo bem? Aí você diz assim, beleza, Davis, como que eu faço para observar isso então? Vamos dar uma olhada na tabela? Então olha a tabela na tela agora. O que você está percebendo? A gente tem quatro espécies exóticas, ok? A alga, a craca, o mexilhão e a ascídia. Aí ele coloca para a gente duas situações. A área com uma tela, que aí no caso o peixe não conseguiria mais ter acesso a essas possíveis presas, e o outro, a área sem a tela, no caso o peixe teria acesso livre às presas. Temos dentro de cada uma dessas duas áreas os dois parâmetros, a densidade, indivíduos por metro quadrado, e o tamanho médio dos indivíduos, em centímetros, tanto na área com tela como na área sem tela. Então o que a gente pode começar a concluir? Vou pedir para você continuar olhando para a tabela, olha só. A quantidade de algas, a densidade era de 100 com a tela e de 110 sem a tela. Ou seja, se sem a tela o peixe tinha acesso e a quantidade de algas continuou aumentando, ou seja, era maior do que com a tela, então é porque esses peixes não tinham uma relação direta com as algas, eles não se alimentavam dessas algas, ok? O mesmo raciocínio eu vou pedir para você levar agora para as ascídias. Note que as ascídias, a densidade com a tela é de 55 e a densidade sem a tela é de 58. Ou seja, os peixes tendo acesso às ascídias, a população delas não diminuiu. Ou seja, os peixes também não são predadores das ascídias. Agora eu quero chamar sua atenção para as cracas e mexilhões. Olha a área com a tela, 300 de cracas e a área sem a tela, 150. Então, sem a tela, os peixes tinham acesso e estavam predando, ou seja, estavam se alimentando dessas cracas. Agora, dá uma olhada nos mexilhões. A gente tem 380 na área com tela e na área sem tela a gente tem 200. Bem, aqui a gente pode também verificar que os peixes estão agindo sobre a população de mexilhões e o resultado é que a gente está tendo uma redução da população, redução da densidade. Agora você pensa assim, poxa, Davis, qual item eu devo marcar? Como que eu devo saber? Aí agora eu peço para que você observe para o tamanho médio dos indivíduos. Veja que as cracas, com a tela, o tamanho médio é de 2 e sem a tela, o tamanho médio é de 1,5. Se o tamanho médio diminuiu, no caso, na ausência da tela, é porque esses peixes estão comendo as cracas maiores. Tudo bem? Agora observe o mexilhão. Com a tela, 3 e sem a tela, 6. Significa dizer que eles estão comendo, no caso, os mexilhões, o quê? Menores. Por isso, voltando para mim, a gente chega aqui à conclusão. Ele fala, o pesquisador concluiu corretamente que os peixes controlaram as densidades de quem? Dos mexilhões, predando especialmente os animais pequenos. Você fala, Davis, eu na hora fiquei em dúvida com as cracas.
A gente pôde ver que realmente existe uma interferência nas cracas, mas está errado que vem depois da vírgula, predando especialmente os animais pequenos. Então a gente viu que ele preda especialmente os animais maiores. Tudo bem? Sendo assim, a questão tem como resposta a letra C de casa. Beleza? Continue mandando ver nos estudos. Um forte abraço. Tchau.